Foi, pois, a uma cidade de Samaria, chamada Cocar, junto da herdade, que Jacó dera a seu filho José. Estava ali a fonte que Jacó dera a seu filho José. Jesus, pois, cansado do caminho, assentou-se assim junto à fonte. Era isso, quase a hora sexta. Os discípulos tinham ido à cidade comprar comida. Veio uma mulher de Samaria tirar água, e Jesus então lhe disse: dá-me de beber? Como, sendo tu judeu, me pedes de beber a mim, que sou mulher samaritana? Porque os judeus não se comunicavam com os samaritanos. E Jesus então respondeu: se tu conhecesses o dom de Deus e quem é que te diz, dá-me de beber, tu lhe pediria e ele lhe daria água viva. Senhor, tu não tens com que tirar água e o poço é fundo. Onde, pois, tens a água viva? És tu maior do que o nosso pai Jacó, que nos deu o poço e ele mesmo dele bebeu, e os seus filhos e o seu gado? Qualquer que beber desta água, tornará a ter sede. Mas aquele que beber da água que eu lhe der, se fará nele uma fonte de água que salte para a vida eterna. Senhor, dá-me dessa água para que não mais tenha sede e não venha aqui tirar. Vai chamar teu marido e venha cá. Não tenho marido. Disseste bem, não tenho marido. Tiveste 5 maridos, e o que agora tens não é seu marido. Isso disseste com verdade. Senhor, vejo que és profeta. Nossos pais adoraram neste monte, e vós dizeis que é em Jerusalém o lugar onde se deve adorar. Mulher, crê-me que a hora vem, quando nem nesse monte, nem em Jerusalém, adorareis o Pai. Vós adorais o que não sabeis, nós adoramos o que sabemos, porque a salvação vem dos judeus. Porém a hora vem, e agora, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque o Pai procura a tais que assim o adorem. Deus é espírito. Importa que os que o adoram, adorem em espírito e em verdade. Eu sei que o Messias, que se chama Cristo, vem. Quando ele vier, nos anunciará todas as coisas. Eu sou o que falo contigo, o Messias. E nisso vieram os discípulos e maravilharam-se de que ele falasse com uma mulher. Todavia, nenhum lhe disse: que perguntas ou que falas com ela? Deixou, pois, a mulher o seu cântaro e foi à cidade e disse a todos aqueles homens: vinde, vede um homem que me disse tudo quanto tenho feito. Porventura não é esse o Cristo? João 4:5-29. Ninguém como Jesus. Ele veio para que nos espelhássemos nele. A luz veio ao mundo, mas os homens preferiram as trevas que a luz. Há 2000 anos que a palavra de Jesus ecoa aos nossos ouvidos. Siga-nos no YouTube. Sejam bem-vindos.